Olá, vamos falar de análise de balanços para investimentos. Então vamos trazer para vocês mais uma empresa aqui para que possamos conhecer como que está a sua situação econômica e financeira com base no balanço do último dia 30 de setembro de 2023, o balanço do terceiro trimestre de 2023. E a empresa que nós vamos retratar hoje já passou aqui pelo canal, estamos atualizando as informações. Trata-se da T4F Entretenimentos SA ou Time for Fun, a Time for Fun que você conhece dos grandes shows aí pelo Brasil, uma grande parte deles é justamente produzido, né, e comandado pela Time for Fun. E para que possamos também entender um pouquinho da história, vamos recontar um pouquinho aqui da história e trazer as últimas informações financeiras da empresa. Antes disso, deixa eu agradecer aqui o pessoal que sugeriu a Time for Fun, que é o meu amigo Gabriel Gomes, a quem eu mando um grande abraço, agradeço imensamente sua participação e a sugestão. Muito obrigado, Gabriel. E também Bernardo Calisto, grande Bernardo, também uma honra ter você conosco. Muito obrigado também pela sua participação e pela sugestão. E caso vocês queiram outras empresas, é fácil. Basta entrar aqui, ó. Canal Silas Negro, manda sua sugestão, aproveita, faça a inscrição, dá o like e venha junto conosco construir e repartir conhecimentos. E hoje vamos recontar aqui um pouquinho da história, até para você conhecer toda a empresa, da onde que ela surgiu, tudo que vem acontecendo com ela ao longo da sua existência e também, se não estranha esse fundo musical que nós estamos tendo aqui na nossa gravação, é a chuva curitibana, mas ela não vai nos impedir de contar a história da Time for Fun. Toda essa história, ela começa até porque a Time for Fun, ela trabalha num segmento chamado economia criativa. O que é economia criativa? É a geração de renda através da arte. E aí, naturalmente, que a arte, se você pegar um grande show, você vai ver não só o volume financeiro que ele movimenta, mas também toda a cadeia de empregos que ele gera, quanta gente que trabalha na realização de um show. Então, quando você faz um show, é um produto que você está colocando à venda, e esse produto, naturalmente, está gerando renda, está gerando empregos, está gerando desenvolvimento. Então, a economia criativa é um dos itens fundamentais aqui também no desenvolvimento de uma sociedade, no desenvolvimento de uma nação. Sem contar, além do aspecto financeiro, do aspecto econômico, também todo o aspecto social, pois afinal de contas, toda a economia criativa, ela trabalha com uma coisa chamada arte, e a arte pressupõe a cultura, e a cultura que é um dos pilares aí para o desenvolvimento de uma sociedade, para o desenvolvimento de uma nação. Mas vamos contar um pouco como tudo isso aqui começou lá no ano de 1983, através de Fernando Altério. Fernando Altério, junto com alguns amigos ali, ele cria a empresa Time for Fun. E aí, no começo da Time for Fun, foi justamente com a abertura de uma casa de shows em São Paulo, o Palace. Mas para mostrar que já veio forte, que a Time for Fun veio já para ser uma sensação no mercado, o primeiro show realizado pela Time for Fun foi justamente com Roberto Carlos, em 1983. No auge ali, Roberto Carlos começando a trajetória e a história da Time for Fun. E com isso, daí o Palace se tornou uma grande casa de shows, uma referência aqui no Brasil. Em 1997, aí a Time for Fun já vai para Buenos Aires, vai para a Argentina e adquire o Teatro Ópera. E nesse processo de crescimento, em 1999, inaugura também o Credit Card Hall, que passou a ser também uma outra referência como casa de shows aqui no Brasil. Já chegando no ano de 2000, aí a empresa inova ao lançar os tickets online. Então, não precisa mais comprar o ticket em papel, então você pode comprar o ticket online, que foi uma inovação, e isso lá no ano 2000, quando a gente estava começando com a internet, com tudo aqui no Brasil. Já no ano de 2001, inaugura mais duas casas de shows: o Teatro Renault, em São Paulo, e também o Metropolitan, no Rio de Janeiro. Já chegando no ano de 2005, lá na Argentina, adquire mais uma empresa de ticket, que é a Tiquetec, também atuando nesse setor agora na Argentina. Já em 2006, traz para o Brasil também, que foi uma novidade aqui para o Brasil, o Cirque du Soleil. E aí o Cirque du Soleil também passou a ser produzido e comandado pela Tic for Fun aqui no Brasil. Tanto que daí no ano de 2011, a empresa já forte, já crescendo bastante, se desenvolvendo bastante, ela faz o IPO, se transforma numa sociedade anônima de capital aberto, e já no ano de 2012 inaugura mais uma casa de shows
que é o quilômetro de vantagem Hall, né? E aí, já no ano de 2013, promove o Lollapalooza aqui no Brasil. E o Lollapalooza veio sendo produzido pela Time for Fun ao longo de todos esses anos e agora encerrou o contrato. E agora o Lollapalooza não é mais da Time for Fun. Já chegando no ano de 2015, também passa a atuar no Chile. Em 2016, se une também com a Plan Music, trazendo para dentro da sociedade agora o Luiz Carlos Niemeyer. E aí, com isso, a empresa ela vai numa crescente, tanto que em 2019 adquire também a Popload, que é uma plataforma de música. E ao longo da existência da Time for Fun, ela procurou trazer os grandes espetáculos mundiais, como, por exemplo, os teatros musicais, né, as peças musicais da Broadway, que também trouxe para o Brasil. E os grandes shows, como agora recentemente a Taylor Swift, que também fez os shows aqui no Brasil, também produzidos pela Time for Fun. Mas para que possamos entender agora como que está a situação econômica e financeira da empresa, já que durante 2020 e 2021, basicamente, a empresa sofreu bastante com a pandemia, já que a pandemia acabaram com os shows, acabaram com tudo, né, dentro daquelas restrições, e agora a empresa ela vem novamente se desenvolvendo. Mas vamos ver isso aí através dos números. E para tanto, eu trouxe para vocês os balanços 2019, 2020, 2021, 2022, e o balanço do terceiro trimestre de 2023. E através dos números, vamos entender o que é a Time for Fun. Então, vamos aos números! Então, aqui estamos com as demonstrações contábeis da T4F Entretenimentos S.A. da Time for Fun. E para isso, vamos trazer aqui toda uma base histórica, vir acompanhando, né, ano a ano, tudo que vem acontecendo com a empresa ao longo de todo esse período aqui. E que, para podermos entender, vamos começar lá pelo ano de 2019, conhecendo o que é a empresa através dos seus números. Em 2019, a Time for Fun é uma empresa de 623 milhões de reais. A maior parte desse valor está aqui, ó, no capital de giro, com 57%, totalizando 355 milhões de reais. A empresa fechou 2019 com 204 milhões de reais em dinheiro, caixa, banco, aplicação, 108 milhões em contas a receber. Naturalmente, que por ser uma promotora de eventos, não tem estoque, né? E o que tem aqui de outros créditos, outros valores a receber de curto prazo, principalmente também em se tratando de impostos a recuperar e outros pequenos valores. Já para 2020, a empresa fecha com 529 milhões de reais. Ela encolhe praticamente 100 milhões de um ano para o outro. Lembrando que esse ano aqui é bastante emblemático para a empresa, até porque foi o ano da pandemia. E no ano da pandemia a empresa encolheu, tanto é que seu capital de giro cai para 256 milhões, o volume de caixa foi mantido nos 201 milhões e o contas a receber cai pela metade, que 53 milhões de reais. Já em 2021, a empresa já começa a esboçar uma pequena reação, mas ainda fecha com 541 milhões de ativo e o capital de giro aumenta um pouquinho, vai para 332 milhões. O volume em caixa já vai para 230 milhões e aumenta também o contas a receber para 81 milhões. Chegando em 2022, a empresa reduz ainda mais seu tamanho, 513 milhões de reais, e o capital de giro também um pouquinho menor, 315 milhões. 182 milhões era a posição de caixa e 110 milhões o contas a receber. 9 meses depois, agora em setembro, aí a empresa volta a crescer, tanto é que agora já tem 701 milhões de reais de ativo, bens e direitos que fazem parte do patrimônio da empresa. E o capital de giro já pula para 483 milhões, tendo aqui o caixa equivalente a uma pequena queda em 171 milhões e 157 milhões em contas a receber. Então, a empresa que ela vinha aqui até 2019 com 623, ela encolhe e agora volta a crescer em 2023. Olhando a parte de passivo da empresa, o que nós vamos ter aqui? Nós vamos ter o capital próprio, 276 milhões, e temos também a utilização de capitais de terceiros, 346 milhões de reais, 55,6% o tamanho da dívida em relação ao patrimônio dela. Já no ano de 2020, no ano da pandemia, a dívida praticamente caiu um pouquinho aqui, 339 milhões, só que o peso dela passou a ser maior, 64,1%. Destaco aqui que aqui onde entra a reserva de lucro, ela está tudo entre parênteses aqui, ó, esses valores todos entre parênteses, que na verdade eles são o quê? Prejuízos acumulados. Então a empresa vinha carregando já um pequeno prejuízo de exercícios anteriores e o prejuízo acabou aumentando durante esse período aqui. Já em 2021, a dívida vai para 406 milhões,
com 75% o piso da dívida. Lembrando que aqui também, dentro desses valores, tanto no curto quanto no longo prazo, nós temos os chamados adiantamentos de clientes. Então, é adiantamento de receitas futuras que ela vai ter para realização de eventos. Já no ano de 2022, 398 milhões a dívida da empresa, 77,7%, e agora a dívida vai para 543 milhões com 77,5%. Portanto, a dívida que vinha no patamar de 55, 64, hoje já trabalha no patamar de 77,5%. Tá? Quando a gente fala aqui a respeito de prejuízos acumulados, vamos ver o que que aconteceu através da demonstração dos resultados do exercício. Na DRE, nós temos aqui a receita de vendas, que é a venda do serviço, né, prestado pela Time for Fun, 393 milhões de reais. No ano de 2020, olha o que que acontece com a receita da empresa. Cai 90% praticamente, né, de 393 milhões. Em 2020, ela só faturou 39 milhões de reais. Em 2021, 31 milhões de reais. Então vejam como a pandemia bateu forte na Time for Fun, fazendo com que sua receita caísse 90%. Já em 2022, aí a receita já começa a se recuperar com 328 milhões, e agora em setembro, ó, só até setembro já tem 361 milhões, projetando um faturamento de pelo menos 480 milhões para 2023. Então, a empresa, depois de ter ido lá para o fundo do poço em termos de faturamento, agora começa a crescer novamente. Mas mais importante do que esse faturamento é essa linha de baixo, que seria o lucro líquido, mas ela também está entre parênteses, mostrando o quê? Um prejuízo de 71 milhões lá em 2019. Em 2020, com a pandemia, a empresa perde 109 milhões de reais. Então foi o prejuízo em 2020. Em 2021, mais um prejuízo de 64 milhões. E a partir de 2022, o prejuízo quase zerou, chegou aqui a 8 milhões 431. E esse ano, até que enfim, a Time for Fun começa a dar lucro novamente, tendo um lucro de 33 milhões até o mês 9 de 2023, projetando um lucro de 44 milhões para o ano de 2023. Então, uma empresa que foi bastante afetada pelo prejuízo, e agora o que ela precisa? Voltar a gerar lucro para poder compensar esses prejuízos acumulados e aí, naturalmente, também poder voltar a distribuir dividendos no futuro. Mas vamos ver de perto agora a situação financeira da Time for Fun através desses gráficos que eu trago para vocês. Liquidez geral, que é a capacidade de pagamento das dívidas de curto, médio e longo prazo. E ele sai com 1,29, cai para 1,18, cai para 1,03, 1,04 e agora em 2023, 1,09. Para cada R$ 1 de dívida que ela terá que pagar no curto, médio e longo prazo, ela dispõe de R$ 1,09. Já na liquidez corrente, que é a capacidade de pagamento do dia a dia, ele sai com 1,60, cai para 1,40, cai para 1,22, cai para 1,12 e agora cai mais um pouquinho para 1,06. Para cada R$ 1 de dívida que a empresa tem que pagar no dia a dia, ela dispõe de R$ 1,06. Quer dizer, ela tem recursos para fazer frente ao seu endividamento, só não tem folga financeira, porque a folga financeira ela foi se esvaindo ao longo de todo esse período, como nós estamos vendo aqui nos gráficos. Nesse outro gráfico aqui, temos também o endividamento, que vai nos mostrar o tamanho e o comportamento da dívida da Time for Fun. E a dívida sai com 55,6, sobe para 64, sobe para 75, sobe para 77,7 e agora 77,5, estabilizando o endividamento da empresa de tudo que a Time for Fun tem, ela deve 77,5%. O gráfico de rentabilidade, até nem vou trazer, porque, como nós vimos há pouco na DRE, todos os números são negativos, exceto agora 2023. Então, todos os índices de rentabilidade, todos eles negativos. Mas o que eu vou trazer para vocês aqui é esse quadro mostrando aqui alguns indicadores da ação. Uma ação da Time for Fun vale patrimonialmente R$ 2,27. Porém, você compra essa ação por R$ 2,09. Então, ela é comercializada abaixo do valor que ela efetivamente vale em termos de patrimônio. Tanto que o PVP, preço por valor patrimonial, fecha em 0,92, mostrando que há um deságio na venda das ações da Time for Fun de 8%. Lucro por ação. Agora, esse ano, a empresa volta a gerar lucro por ação. Tanto é que nós temos aí em 12 meses
23 centavos de lucro por ação, o que dá uma rentabilidade para o acionista de 11% em se mantendo esse volume de lucro. Dividendos por ação, não existe a possibilidade também de dividendos por ação, até porque enquanto ela carregar prejuízos acumulados, ela não pode distribuir dividendos. A relação preço barra lucro 909, quer dizer, um pouquinho mais de 9 anos para você ter o retorno dos seus investimentos através dos lucros gerados pela empresa. Free float, 46,36% das ações são negociadas livremente no mercado, fora da mão dos controladores, e o controlador principal é justamente o Fernando Altério, né? E aí temos também o tag along de 100%. Isso quer dizer que se a empresa for vendida, é garantido para os minoritários o mesmo tratamento que foi dado para os majoritários. Também trago esse gráfico aqui extraído do Google para você ver o comportamento das ações. Lá em 2018, uma ação da Time for Fun era vendida na época R$ 6,74. Ainda em 2018, ali, entrando já para 2019, a ação ela passa a trabalhar ali na faixa de R$ 5,50. Entra 2020, aí vem a pandemia. Aí você vê que a ação ela despenca, ela chega lá a R$ 1,70 e depois aí cai mais um pouquinho, ainda para R$ 1,38. Passou o efeito inicial da pandemia, ela sobe ali de patamar e passa a trabalhar entre R$ 2,70 e R$ 3. Em 2021, aí a empresa dá um salto, daí ela vai até R$ 7,50, como você vai ver um pico que tem ali no meio do gráfico, e daí na sequência a ação volta a cair. Aí, ao voltar a cair, entra 2022 na faixa de R$ 3. E durante 2022, a empresa passou ali por algumas oscilações para cima e para baixo, mas sempre ali trabalhando abaixo de R$ 3. Tanto que começa 2023, ela cai ainda para 1,30 e agora começa ali uma leve recuperação. Tanto é que agora, no dia da gravação desse vídeo, a cotação estava na faixa de R$ 2,09. Então, por aqui você vê quando que as ações tiveram seu maior valor, quando que elas tiveram seu menor valor e como que vem se comportando o valor das ações da Time for Fun ou T4F Entretenimentos S.A. Tá aí então mais uma empresa analisada, Time for Fun ou T4F Entretenimentos SA, que agora você já sabe a história, você já sabe o que tem por trás, como que ela começou e para onde que ela está indo, e também já sabe agora a respeito dos números da empresa. E como a gente falou anteriormente, toda a economia criativa não deixa de ser uma empresa, não deixa de ser uma empresa que gera receita, que tem os seus custos, tem suas despesas e gera seus resultados. Então, todo o setor da economia criativa, assim como também o setor esportivo, eles são também atividades econômicas, né? E como atividade econômica, também a finalidade que é? É a geração de renda, é a geração de emprego e, naturalmente, geração de resultados. E para quem investe em ações, compra ações da empresa, justamente está na expectativa dessa geração de resultados, porque é através do resultado que se constrói patrimônio. E quando você faz investimentos em ações comprando parte de uma empresa, a ideia é o que é? Que essa empresa possa crescer, se desenvolver e essa sua ação ela possa valer cada vez mais e, naturalmente, te pagar dividendos também, que vai fazer parte do seu patrimônio. E todo esse patrimônio é justamente para quê? Para você poder ter uma vida melhor, para você ter uma vida mais digna. Mas o importante de tudo é sempre, na hora de escolher uma empresa, acompanhar de perto como que está a sua situação econômica e financeira. Ela é lucrativa, não é lucrativa? Ela está muito endividada? Não. Como que ela está financeiramente? Porque são itens fundamentais que vão nos dar uma perspectiva se haverá ou não uma geração de resultados para a construção desse nosso patrimônio. E tudo isso é visto através de uma ferramenta chamada análise de balanços, que é o que nós procuramos aqui repassar para vocês. Mas caso vocês queiram aprender sobre essa ferramenta, também é muito simples. Nós temos o nosso curso lá na plataforma Hotmart, inclusive aqui no vídeo, na descrição, tem o link de acesso ao curso de análise de balanços e também de valuation, onde você pode aprender de uma forma muito rápida, simples e descomplicada como fazer o processo de análise de um balanço de uma ação e saber se essa empresa está indo bem ou não. E isso tudo com um custo muito baixinho, você pode aprender um pouco a respeito de análise de balanços. Então, não perca a oportunidade, venha aprender análise de balanços também, venha você também fazer análise de balanços, com certeza você vai se apaixonar por essa área. Dito isso, bons investimentos para vocês!